Então, galera, estamos de volta com mais uma nossa série de Tales of Berseria. Por um segundo eu quase falei Persona 5 de novo. Mas, bem, vamos ver se tem... tem as alminhas aqui pra me pegar. Ah, eu fiz um grind, galera. E, bem, vejam o número de almas que a gente tem agora. 190 agora, né? Tipo, porra, é muita alma, velho. É muita alma. E, bem... O grind eu coloquei os dois nível 10, eu maximizei alguns equipamentos, né? E consegui alguns títulos também, como vocês podem ver. No Rokuro também, não foram muitos, mas foram alguns. Fora os negócios aqui. Bem. Fora isso, foi mais uma live tranquila, né? Foi bem de boa, a gente ficou mais conversando enquanto eu fazia as coisas. E por aí foi. Mas vamos continuar aqui, né? E vamos ver, né? O que, que vai dar. Uma máscara, uma roupa. Não, uma pessoa, talvez, né? Tutorial de batalha. Acertar todos os pontos fracos do inimigo em um combo irá ativar um combo de pontos fracos, aumentando bastante seu dano. Cada ataque consecutivo, o demônio Dial é fraco contra semi-humanos, fogo e terra. Logo, combo de Velvet com Revide Brutal, Gumes Cruciante e Espinho Rasgante ativará um combo fraco. Tá. Então, deixa eu ver. É. Qual que era mesmo? Gumes Cruciante, vamos colocar tudo no quadrado. Gumes Cruciante. Gumes Cruciante. Espinho Rasgante. Ele fala que é bom contra a besta, é isso? Rasgante, Espinho Rasgante. Não, não fala. Cara, que foi Espinho Rasgante? Corrida de bruta. Ele também. Ó, a Marcial é oculta. Vamos ver. Isso. Ele é fraco contra artes ocultas. Armadura. Bem, eu tô atacando ele com fogo, né? じゃあまだぜ。捕らえられない。捕らえられない。やめろ。逃がしやしない。インフェルノブレイ。捕らえられない。逃がしやしない。捕らえられない。逃がしやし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 
調子に乗って希望をでかくしすぎたんだ。声量にバレるのも時間の問題だった。死人に口なし。お前を殺して罪を最小にするつもりが計算が狂ったというわけか。どうやって復讐するつもりだったの？ヘラビーサに殴り込みをかけて全員玉をぶっ殺す。自殺行為ね。何人タイマシがいると思うの？ どうせ逃げても狩られる。奴らに人は吹かせられればそれでいいと思ってたが、それも叶わねえか。これを届けて、あんたは死んだと報告する。 そうすれば、タイマシたちも警戒を解くはず。どうしてだ？こっちの都合よ。一つは船を修理するため。で、私が出発した後、騒動を起こして追っ手を足止めしてくれれば好都合。そういうことならご期待に応えるぜ。ふん。 Ok. Boa XP. Atrás da sombra. Maestria. Garrafa de Denor. Vou ter que ver que porra é essa. Uma poção curiosa que dentro de um calabouço instantaneamente leva você à entrada. Desde você já tenha passado por ela. Ok. Garrafa de Denor. Você pode. Que droga! Você pode usar uma garrafa de Denor pressionando L2 enquanto estiver dentro de um calabouço. Ao usar uma garrafa de Denor, você será teletransportado diretamente para a entrada do calabouço. Pode obtê-las em lojas ou baús de tesouro. Obteve cauda do Dial. Tá, vamos pegar aqui os itens, né? Depois eu tenho que falar com ele para ver o eventinho. Cara, esse lugar aqui me lembra bastante uma boss fight que teve no Zestia, velho. Lavanda. Cadê? Aqui. ところでお前ら、どうやって俺を見つけた？偶然よ。勘が当たっただけ。俺の生まれたのは何もない陰気な村でな。そこが大嫌いで船乗りになったんだ。 だがこの邪魔だ。生まれ変わったら俺は二度と故郷を捨てねえよ。そう。 Ok. É bom ficar vendo essas ceninhas, né? Tipo, é algo. A gente vai ter alguma coisa? Acho que não. いいんだな、これで。こっちに追っ手がかかるのも時間の問題よ。同情してる余裕はないわ。 Ok. Vamos pra entrada. Que, né? Mais fácil do que usar um item que a gente acabou de pegar. E vai que eu precise usar. Precise dele, né? Mais pra frente. Vamos vir aqui. Agora a gente tem que voltar lá pra cidade, né? Não tem problema se eles me pegarem, tá ligado? Eu já tô bem mais forte que eles. Ah, é. Bem, vamos lá, né? Ah, eu peguei aquele baú ali na ponta, nessa direção aqui que eu tô olhando, só dar uma olhada no mapa. Lá na ponta do mapa eu peguei aquele baú na live. Se eu não me engano, eu tinha visto ele em vídeo, mas eu não tinha pego. Bem, eu fui na live e peguei. Só pra explicar, né? Aqui. Nossa, 201 almas. 202 agora. Deve ser alma suficiente por um tempo aí, né? Ou não, né? Vai saber. Não tá aqui. Ali, aí tá. Ok. Vamos sair. Uma alma aqui.
aqui, um itemzinho ali, eu nem vou ir ali pro outro lado. Ver se tem algo. Eu só quero pegar o que tiver no caminho. Ali vai ter um item. Você fala com alguém aqui? Não, tem um diálogo aqui. Koko nannen ka wa shiroi yuki ga futte tasukaru wa. Yuki ga shiroi no wa touzen desho? Bu. Hera visa ja atarimae ja nai no. Kazamuki to kazan no choushi niyotte wa kazanbai ga mazatta haiiro no yuki ga furu koto ga aru no yo. Shikaku ni kazan nante atta ka? Aru no wa motto kita no hou nan da kedo. Midgand oukoku nai de ichiban ookina kazan da kara. Ensheki mo sono Kiralaus kazan de toreru no yo. Teiu ka soko de shika torenai n datte. Kiralaus kazan. なかなかすごそうだな。ベルベットは火山を見たことはあるか？ないわ。見た経験も興味もね。うん。Vem aqui, né? Só falta esse maluco. Vamos lá. これはダイルの尻尾。あんた、あいつをやったのか？タールの沼にはまって死んでるのを見つけたの。これしか持ち帰れなかったわ。本当か？疑うのは自由だけど、嘘でもゴーマの体を持ってこれるやつがいる？確かに。じゃあ船の修理をお願い。そうはいかん。テレサ様から正式な許可が下りないと。急いでって言ってるの。密輸の真犯人がバレたら営業停止じゃ済まないでしょ。お前、取引を。浜辺の船を直してくれれば黙って出ていく。わかった。船大工は手配する。浜場でお茶を。うん、オッケー。おい、ベルベット、いい機会だからブグ屋で装備を強化していこうぜ。装備を強化？知らないのか？ええ、故郷ではやってなかったから。ならなおさらちょうどいい。やってこうぜ。ちょ、あんたって結構強引よね。おう、押しの弱い男はモテないからな。Com a Celite do Ferreiro Novato, você pode agora aprimorar e desmontar equipamentos nas lojas. Aprimorar uma peça de equipamento melhorará seus parâmetros e fornecerá uma chance de ativar um bônus de aprimoramento. Você pode obter os materiais necessários para aprimoramento ou desmontar equipamentos. Vamos começar aprimorando uma peça de equipamento. Selecione aprimorar no menu. Lâmina de sangue, preço 25. Sucata de bronze. Materiais necessários para aprimoramento são exibidos na parte inferior esquerda. Para fazer o aprimoramento é necessário ter todos os materiais necessários. Além dos materiais, você também precisará de galdo para aprimorar equipamentos. O valor de galdo necessário é exibido na parte direita inferior. Se você não tiver galdo suficiente, não será possível fazer o aprimoramento. Como essa é a sua primeira vez fazendo aprimoramento, você pode aprimorar. Lâmina de sangue de graça. Selecione lâmina de sangue na lista de equipamento. Ok, torno aumento mais 10%, caralho. Por causa do aprimoramento, lâmina de sangue foi melhorado e o nível do aprimoramento é agora exibido em um mais um no final do nome do item. Além disso, o bônus de aprimoramento é acionado e fornece a ele uma nova habilidade. O limite para os níveis de aprimoramento depende do Acerite que você usa. O Acerite do Ferreiro Novato permite que você aprimore itens até mais 3 com outro Acerite. Com outro Acerite, você pode aprimorar um item até mais 10. Quando uma peça de equipamento tiver sido integralmente aprimorada, seu nome mudará e ficará dourado. A quantidade e a qualidade dos materiais necessários para aprimorar um item aumentam com sua raridade e número de vezes que ele já foi aprimorado. Materiais de aprimoramento de qualidade mais alta podem ser obtidos desmontando o equipamento aprimorado. Com esse ciclo de aprimorar e desmontar, você pode criar um equipamento mais poderoso. Ok. Lâmina de sangue mais um. Uma lista de seus equipamentos é exibida no lado esquerdo da tela. O equipamento pode ser desmontado, aparece em branco. Itens que estão atualmente equipados ou bloqueados aparecem em cinza e não podem ser desmontados. Quando você selecionar uma peça de equipamento para desmontar, a lista de materiais que você obterá desmontando o item aparecerá na parte esquerda inferior. Agora tem que desmontar a lâmina de sangue mais um. Ok.
Ao desmontar lâmina de sangue mais um, você recebeu sucata de bronze, fluido inodoro e pó temperado grosso. Os materiais que você obtém desmontando uma peça de equipamento dependem do nível de aprimoramento daquele equipamento, bem como as habilidades dele. Isso termina o tutorial sobre aprimorar e desmontar equipamentos. Use bem essas técnicas para deixar seus personagens ainda mais fortes. Ok.一見な。だが、何回かやってコツを覚えると、ハマるぞ。強化と分解を工夫すれば、独自の強力な装備を育てることができるんだ。強力な装備を育てる。そうだ。この先も戦うつもりなら、武具屋での強化は必須だぞ。推しの弱い男がモテないように、戦いの準備を怠るやつに勝利はないからな。 もっともね。これで強くなれるなら、使いこなしてみせる。あいつにたどり着くために。 Bem, um sumiu o caldo do Dio. Ok, vamos ver aqui. Eu já quero... Eu tenho muita coisa aqui, tá ligado? Tipo, fucking muita coisa mesmo. Acho que a lâmina de embarque que eu tô é a melhorzinha, né? Bem que ela é fraca. A lâmina de sangue tem mais poder. Mas essa aqui dá armadura, o que é bom. Isso aumenta um poder. Bem, vamos fazer o seguinte. Não custa dinheiro desmontar, né? Acho que não. Vamos selecionar? Não, né? Tá. Vou aprimorar essa daqui. Ok. Dano contra inimigos atordoados mais 10%. Ok. Vamos mais um aqui. E vamos mais um. Dá, né? Dá. Ok, tá máximo aprimorado agora. Beleza. Mestre Ferreiro. Ele não teve o título? Equipamento aprimorado. Forja de nível, capacidade versus bestas. Isso é bom quando estiver grindando, talvez. Você tem algum que você não maximizou ainda? Sim, o da resistência. Pega o do PV. Você dominou esse. Falta. Vou pegar esse daqui. Você não. Você, mas não tem outro. Ok. Era basicamente isso que eu precisava, né? Agora eu tenho que falar com a Maglu ou ela só foda-se? E aí, tia? Não sabia que precisava tanto de mim. Quer que eu segure sua mão? Caralho, que babaca. Bem. Então, bora, né? Talvez ela fique aí aparecendo depois, porque eu sei que ela vai fazer parte da PT, né? Óbvio isso. Mas, né, vamos salvar antes, né? Só pra garantir. Que vai que, né? Vai que eu resolvo chegar lá no Doquinhau, boss fight, né? Não é muito legal, não. Ah, beleza. Não tem mais nada pra fazer aqui. Aqui tem alguma conversa? Não. Beleza. Tem uma menina ali. Ali na frente tem uma alma, né? Vamos tacar direto. Aqui tem um item. Aqui também tem um. Caralho. Ali também tem um. Caramba, spawnou uns par de item aqui. Fune no shuri wa nantoka narisou, né? Sore de mondai ga kaiketsuru wake ja nai. Fune o matomo ni aetsure nakia, mata nanpa suru dake da zo. 航海士なんて探してる暇はないし、かといって定期船は許可なしじゃ乗れないわ。俺たちだけで何とかするしかないってことか？だが俺の操船の腕は前の通りだぞ。無理強いはしないわ。一人だってやるだけよ。
どっかにフリーの航海士はいないもんかな。うん。Será que eu teria que voltar pra cidade? Eu acho que não, né? Mas... sei lá. Bem, eu vou continuar indo lá pra ponta, mesmo assim. Acho que não spawnou de novo essa daqui, né? Não. Tipo, parece que vai demorar bastante pra elas spawnarem, que parece que é uma spawn aleatório. E além de ser um spawn aleatório, ela ainda... como é que eu posso falar? Caramba, como é que eu posso falar, velho? É, tem que pegar várias antes delas começarem a spawnar, tá ligado? Tipo, uma grande quantidade mesmo. Já tá aqui, vamos por baixo. Não tem problema. Já dá uma bisoiada se essa aqui... é, tem que spawnar, não dá pra ver. Cara, legal que se esses bichos me encontrarem, eles estão tão mortos. Na moral. Se eles entrarem em luto comigo. Ah, beleza isso, né? Na, Berbetto. Omae ga korosu to, Gouma wa ningen ni modoru no ka? は?どういうこと?海岸で襲ってきたゴーマのことだよ。死んだら人間に戻っただろ。今まで俺が切ったゴーマは死んでもゴーマのままだったからちょっと気になってな。ゴーマは死んでもゴーマのままけど、私が殺したニコや村の人たちを。ゴーマの方に当たり外れがあるのかな?くだらない。死体がどうなろうが意味なんてないでしょう。だな。死んだ後に当たりが出ても仕方ない。そう。重要なのは、食らったゴーマが私の力になること。それだけ。OK, então, né? Ó, é aqui mesmo. Ah, então não tem mais nada, né? A única coisa que tinha aqui era o baú. Então, beleza. Vamos lá. Se bem que eu vou estar deixando isso daqui pro próximo episódio. Eu não sei se vai ter cena, não sei se vai ter luta, então, né, é bom. E aí, galera, eu vou estar parando o vídeo por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo se você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você não gostou, o vídeo estará aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal para dar aquela força para mim estar recebendo as atualizações só até na do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou. Fui.